Só primeiro. Vai, Genildo. Só bola pra tu, Genildo. Só bola. Eu vou cantar a música do meu amigo Roxinão, que tá aqui dentro. É grande Roxinão. É bom. Aí a gente tá na nossa cultura, né? Rapaz, a festa aqui tá boa, tá certo? Você em casa ligadinho com a gente e também pelo mundo no site no www.radiocapibaribe.com.br, porque aqui verdadeiramente falamos para o mundo. É ao vivo, quem sabe? A bola agora tá João, né, Luiz? Só você tá ganhando com o rapaz, só seu João. Bota a mão na mão, seu João. Tudo bom, João? E o negócio hoje aqui tá bom, né? Tá pegado. E bora, gente, atenção ao Olinda, viu? Vem aí o primeiro Forró Olinda, dia 5 de dezembro, viu? Se cuide que essa turma vai estar lá, vai ter muita gente daqui pra lá que vai falar mais sobre esse Forró Olinda que vai acontecer aí na cidade da Olinda, tá certo? Então se prepare porque vai ter Forró mesmo de primeira. Aí no primeiro Forró Olinda, dia 5 de dezembro. E agora vem ele aí, o nosso João. E aí, Wilson? Agora. Bora, Wilson, entra aí, meu filho. Segura, João. Faz um choque de meu CD, né? Tá passando agora aí, uma noite a pouco. Uma noite a pouco. Mostrar um pouquinho ao vivo pra pessoa, né? Então vamos lá. Sobe o som. I'm gonna
Essa é a cultura da nossa terra. Olha, são 11 horas e 31 minutos. Já vamos a um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente volta com mais forró. Tem Capingueira, tem Luiz do Campo, tem Genildo, tem o Rochinal, tem o Jocinho. Tem muita rede boa aqui. Vai, solta aí.